E aí pessoal, mais uma jogabilidade Dungeon Stream. E vamos continuar aqui a campanha. Aí deixa eu ver qual que a gente jogou da última vez. Talia was now ready to face Thanos in the final battle. A gente jogou esse aqui. A gente fez esse aqui, né? Que pegou o ogro. E o próximo vai ser esse aqui: Neurons and Creature. E lá vamos nós. Together with the muscular ogre, the pillaging evil had destroyed the city of Lotsawinter. And so the former harbor city was consumed by the flames. All that remained was a smoking pile of misery. The third part of the Lots of Winter series should probably be named Ash Beach of Death, then. At the victory celebration, the ogre insisted on giving a little concert with his solo band. Unfortunately, no one was able to face the odors that followed his butt trumpet solos, and even Talia escaped with the smell-sensitive evil's army as the poor soul-serving ogre collapsed, wheezing on the ground. And so the resource-wasting evil had once again captured a ship to again sail off to some other place. This story is so, exciting and varied. And so the carefree evil's army sailed for the not-quite-so-free cities, a network of unacceptably prosperous towns spanning the islands in front of the mainland. It went without saying, there was no way they could be ignored on the way to the capital city. But even more important was the fact that Elric the Pretty was there. A good-natured, narcissistic paladin who served the goddess and far, far worse, one of Thanos' comrades in arms. Certainly, Talia wouldn't pass up a chance to get one over on her foster father by shearing one of his little lambs and roasting it over a slow fire. Where did I put great-grandfather's paladin it so wonderfully juicy recipe book? Agora sim. Cara, o áudio ele fica meio estourado porque... Cara, é laptop. E quando o jogo assim, ele requer bastante processamento, aí o cooler do processador ele fica a milhão aqui, né? E faz esse barulho aqui de turbina de avião. Aí tem que afastar aqui o microfone, mas mesmo assim ele acaba pegando o áudio. E também a partir do clique do mouse. Eu preciso comprar um headset, mas não dá, né? Por enquanto. The relentless evil's armies had reached the not quite so free cities. Several large cities were spread across numerous smaller islands. The capital of Alphas was very close. This was probably where Elric the Pretty was to be found. Unfortunately, the not quite so free cities were very well defended. A direct attack would be unwise. But the insidious evil had already formed a plan designed to weaken the defenses. There were a number of fresh water supplies located very close to the landing site. If someone were to add something to them, the effects could be very interesting. That's why I have this vial of zombie virus with me. Entendi. Excellent. Poison water, create undead. Got it. Onwards, creatures. Smash them. Break their necks. Introduce motions of century. Cara, acho que essa fase era difícil. Unfortunately, the waters were extremely tricky in this area and could rise and fall within a very short time. But sadly, the hydrophobic evil's creatures had never taken a swimming course. Idiots. Morons. No loss there. You could look at it that way, but the fatigued evil was getting tired of always replenishing its armies. Oh. It had therefore prudently already built a crypt in order to be able to revive horde creatures. Que legal. Sure, for all I care. I'm getting the itch, and that means I have to destroy something soon. Beleza, beleza. A primeira coisa que tem que fazer é... Ó, aqui tem três. Eu vou ter que fazer alguma coisa. Vou fazer eles darem uma volta.
Cara, eu já fiz essa fase. Like some kind of portal, but it seems to be inactive. Then we can ignore it for now. Ah, yes. The simplicity of the maliciously minded. But anyway, the portal thingy, or whatchamacallit, seemed to be extremely solidly built and indestructible anyway. It therefore actually did make sense to ignore it for now. Esse portal não pode ignorar porque depois começa a vir inimigo direto para sua base, né? Então. Fica ligado. Crocus. Vou ter que fazer. Eu vou upar esse aqui, a cobrinha. O que mais? Eu vou colocar esse aqui. O que que eu faço? Mana. Ou prisão. Não, não dá dinheiro. Vamos comprar mais minions. Mais minions. Mais desse. Eu vou dar uma volta aqui. Volta aqui. Vamos, vamos, vamos. Fechar aqui. Oh, caracas. Tá, a gente já fez isso aqui. Agora vamos pensar, vamos pensar. Vamos pensar. Eficiência, ó, 90%. Oh, vamos comprar as tropas. Vou comprar cobrinha. Esse aqui, esse aqui. Cadê, cadê? Vamos ampliar aqui o sala do tesouro. O que mais que eu ia fazer? Mais um de tropa. Vou fazer mais um de. Desse aqui. Tá. O que mais que eu ia fazer? Vou fechar esse negócio. Fazer os caras darem uma volta, meu. Vou fazer os caras virem daqui. Vou fazer os caras darem uma volta.
Aí daqui eu vou fazer eles virem pra cá. Faço. Eu acho que eu vou fazer por aqui. Mais fácil. Ah, não, não dá. Vou fazer eles virem pra cá. Ah, não, não dá, não dá, não dá, não dá. Ah, esse aqui já era. Já fechei aqui. Vou ter que fechar aqui também. Vou ter que fechar aqui. Fazer eles virem pra cá. Acho que assim eu vou ficar dando muita volta. Vou tampar aqui o buraco. Vou fechar aqui. Fechar aqui, aqui. Aqui. Aí vou fazer eles virem pra cá. Vou dar mais uma voltinha aqui. Vou fazer aqui. Even though I personally find it difficult to distinguish between that rotten, undead smell and the smell of fish, the local heroes' noses were much better trained. They soon set out to get to the bottom of things, which is to say, the underground. I mean the dungeon. Vou fechar aqui. There are enemies in your dungeon. Really? Ah, não fechou. Ah, pera um pouco, pera um pouco, pera um pouco. Ah. Just wait. Mas, ah, não dá. Por que não fechou? Malediction. It's payday. Ugh. Finally, agora sim.
Aí eu vou fazer aqui o... Cadê? Esse aqui. A sala de guerra. O horda que eu vou fazer aqui. Vai ter que aumentar o frango. Frango, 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 frango. Tu, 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 tu. Ai, que suck. Deixa eu fechar aqui, vai. Vamos. Dinheiro, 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 dinheiro. Cadê? A sala do tesouro. Ah, o que, que eu ia fazer? Deixa eu primeiro fazer aqui. Frango, frango, frango. Frango, frango. Deu. Fazer aqui a sala do tesouro. Pronto. Aí vou fazer mais uma sala do tesouro aqui. Uma interligação. Uma interligação aqui. O que mais que vai fazer? Zombie eu já fiz. Tem que fazer alguma coisa. Fazer aqui a sala do mana. Dinheiro, dinheiro, dinheiro. Sala do dinheiro. Aqui também sala do dinheiro. Cadê? Pororo, poro, po. O tambor vou colocar aqui e outro aqui. Ai, sério. Preciso de... O que mais que eu preciso fazer de upgrade? Cerveja, não dá. Eu preciso de coisa. Eu preciso de evilness. Zombie. Será que eu aumento aqui a sala do zombie? Será que tá faltando frango?
There are enemies in your dungeon. Sério? Oh, como assim? Ah, tá de brinques. Ah! Eu fiz besteira. Ah. Fecha, fecha, fecha. It's payday. Eu tenho que fazer mais caixa. Mais fazedor de caixa. Ah, caixa, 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 caixa. Vou fazer mais aqui. A rumor coursed through the ranks of the rumor mongering evil's army that there was a time-worn ritual site somewhere in the area where an ancient evil creature could be summoned. The immediately taking notes evil was extremely interested. And how? Deadly new creatures are always good. Thanos will be amazed when I face him. Ai, por que não fecha aqui, maldição? Vou fechar aqui. Fazedor de caixa. E esse aqui. Pronto. Acho que eu vou sair pra atacar, mas tem que fechar logo aqui, cara. Caramba. Aqui eu vou fazer o Tinker, alguma coisa. Fazedor de armadilha. Acho que eu vou fazer mais coisa. Já que tem dinheiro sobrando, então vamos comprar mais Minion. Mais um. Oh, fechou. Maravilha, maravilha, maravilha. Acho que tá bom, não, não vou fechar não. Então vamos fazer a sala do tesouro aqui, cadê? Sala do tesouro. Vou aumentar aqui e destruir aqui. Cadê, cadê, cadê? Oh, vou interligar os dois. Quem sabe assim a produtividade sobe? Vamos ver. 70%? Ah, 90%. Tá, a gente tá com quase 24 minutos de gameplay, tá. Ouro. Pronto, acho que vamos dar uma atacada. Vamos por baixo. Enemies have entered the dungeon. Oh, sério? Kurukus! Vamos matar logo, vai. Hey!
Eu vou por baixo. Opa, foi por cima. Vamos por cima aqui, vai. Aí eu vou pegar um Evilness Point. É. Ah, sério? Ah, vamos aqui. Tanya had reached the first water supply and began a mystical ritual to contaminate it. If by mystical ritual you mean that I simply slowly dribble this stuff into the water, then you are absolutely correct. Vai aparecer uns caranguejos aqui para atrapalhar. A nearby colony of shrimps was somewhat disturbed by the presence of the unrighteous evil's army. Or they might have just been hungry, whatever. Anyways, they set out to remedy the problem. Go out there and kill those things. Lobster and shrimp. Será que eu fiz a melhor coisa aqui? Aí. Chega, né? Não, para de vir. Aí conseguimos. Excellent. Provide some gastric distress or for some walking dead. Yeah, conseguimos contaminar o suprimento de água. Não morre. Aê. Vamos voltar para nossa toca aqui, recuperar as energies. Oh, não foi fácil. Venham todos para cá e recuperem a energia. Eu acho que eu perdi tropa. Não perdi? Como assim? Fazer alguma coisa, mais caixa, mais. Eu preciso de Evilness. Deixa eu aumentar aqui. Cadê? Undead. Eu vou aumentar aqui. O que mais? Vou fazer a sala de das caixinhas aqui. Enemies have entered the dungeon. Oh, fecharam aqui? Ah, fecharam. Tá, eu vou fazer a sala do. Cadê? Ué. Vocês. Não. Vocês. Vem. Bora. Có.
Você, zumbis, vem descansar aqui. Oh, agora já tá vindo os caras uns pouco mais elaborados. Eu preciso de Evionis. Preciso comprar mais um. Uma cobrinha não dá, preciso de duas. Ah, Evionis. Acho que deveria ter ido por baixo. Fiz besteira. Ah. Dinheiro, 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 dinheiro. Aqui. Fica aqui. Eu vou dar uma aumentada aqui. Oh, oh, oh. Hã? Que caminho que eles fizeram? Mano! Por que não fechou aqui, caracos? Meu, preciso atacar logo. Vamos atacar. Heyday. Ah, vamos. Vamos por aqui. Eu preciso de Evilness. Eu tenho ouro sobrando. Aê! Fireball! Yeah! O resto não importa, só preciso de Evilness. Aê! Olha os caranguejos, caranguejos. Por que vocês estão vindo aqui? Malditos caranguejos. Ó, oh, esse outro eu vou ter que dar uma volta aqui. Será que deu uma volta? Não, eu vou voltar. Eu vou me recompor. E depois eu vejo o que eu faço. Eu vou dar um upgrade na Natália. Eu vou aumentar. Agora é o Tinker, yeah! And used it as a direct access to the dungeon, bypassing the arduous route through the overworld. What? Heroes are using a portal into the dungeon. Crush them. É, agora eles começaram a usar o portal, né? Agora eu vou fazer o Tinker. Cadê o Tinker? Tinker, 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 Tinker. Oh, oh. Acho que é muito pequeno, vou ter que aumentar aqui. Eu vou aumentar aqui pra Tinker. Aí eu vou começar a focar em armadilha. Aí eu vou comprar mais um de tropa. Tropa, tropa, tropa. Yeah. Mais um. Aê. Eu vou comprar uma cobrinha. Mais uma cobrinha. Tinker, Tinker. Vou fazer mais um Tinker. Vamos. Enemies have entered the dungeon. Sério? Ouch! Ouch!
fazer um negócio de caixa aqui. Será que eu faço fazedor de armadilha aqui? Acho que eu vou fazer o Tinker aqui, hein? Tinker. Porque se o negócio fica aqui perto, aí fica fácil de Tinker. Eu vou fechar aqui. Eu vou fechar. Fazer o fazedor de caixa aqui. Ah, vou fazer o cerveja. Cerveja. Yeah. Ai, cadê o cerveja? Fazedor de cerveja. Ah, tô sem caixa. Que bó! Ó, já tá vindo bastante herói. Tem que começar a fazer. Ah, ferrou, ferrou. Fazer bastante caixa. Vou fazer caixa aqui. Tá vindo muito herói. Vou comprar mais tropa. Fazedor de caixa. Fazer cerveja, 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 cerveja. Ah, tô sem caixa. Tá, qual vai ser o próximo upgrade? O próximo upgrade eu vou fazer esse aqui. Vou fazer esse aqui. Eu preciso fazer biblioteca também. Eu vou fazer o gerador de. Cadê? De mana. Cadê o gerador de mana? É esse aqui. Aí vamos fazer aqui as armadilhas. Armadilha, armadilha. Cadê a armadilha? Eu vou fazer o portão aqui pra fechar. Vou fechar aqui. Fechar aqui. E. Ah, tô sem caixa. Ô, maldição! Cadê? Não, esse 150. Ó, esse aqui. O portão vai ajudar muito. Esse aqui é 150. Eu preciso de comprar a biblioteca. Eu preciso comprar. Ah, esse aqui também é bom. Ó, já tá vindo bastante, viu? Ah, quer saber? Meu,
Eu faço essa tarefa aqui pra vocês. Cadê? Mana, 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 mana. Mana, mana, mana. Mana, aqui. Tá. Ah. Ah, dinheiro, dinheiro. Tem mais um mina aqui. Já fiz. Já fiz outro aqui. Já fiz outro aqui. Ah, vou ter que ampliar. Mina, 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 mina. Tá. Pô, justo esse aqui tinha que ser aqui, hein? Ah, vou fazer a biblioteca. Biblioteca. Karateka. Biblioteca, biblioteca. Cadê a biblioteca? Biblioteca, eu vou fazer. Será que eu faço aqui? Vou dar uma fechada aqui. Biblioteca. Vou ampliar aqui o frango. Frango. Oh, que beleza. Aí. Ah, então 250. Vou comprar prisão. Ah, não, 200. Falta pouco, falta pouco. Preciso fazer a prisão. Prisão tem que ser um pouco perto aqui. Para os caras. Really? Oh, ferrou, ferrou, ferrou. Prisão. Prisão acho que eu vou fazer aqui. Prisão vai ser aqui. Bem amplo. É, preciso focar no coisa. Prisão, prisão, prisão. Oh, ho, ho. Aqui. Vou fazer tropas, mais tropas. Take that, you worm.
fazer mais um ogro. Ô, meu, para de vir, meu. Ferrou. Vou ter que fazer. Cadê? Cadê caixa? Ah, deixa eu fazer esse upgrade de caixa. Fazer o portão, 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 portão vai fechar aqui. Ó, o próximo eu vou atacar aqui. Será que eu faço mais tropa? Ou melhor, apura. Aê! Rotating Flamer seria bom, mas eu quero comprar logo esse aqui, Crusher. Esse é o mais ferrado que tem. Então eu só vou matar esses aqui e eu vou pegar esse aqui, o próximo negócio. Nossa, já tá começando a 25 aqui, né? Então eu tenho que ficar ligado. Já tá vindo bastante aqui. Um vai ficar aqui fazendo isso aqui e o resto vem pra cá. Aê! Vamos, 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 vamos! Ah, malditos! Malditos caranguejos! Toma um Fireball! Eu me atrasei muito, eu deveria ter pego isso aqui primeiro. Mas acho que dá, acho que ainda dá. Aqui. Fireball, fireball, fireball. Que beleza! Acho que agora dá pra atacar eles, né? Heyday!
enemies in your dungeon. Acho que dá. Vamos. Furibor. Vamos. Fireball. Aê! Nossa, matou todos os meus. Deixa eu soltar aqui o portal. E deixa eu comprar aqui mais ogros. Oh, não dá? Cadê os ogros? Aê! Depois eu conquisto aqui. Com as tropas que eu tenho, acho que não dá. Beleza! Vamos voltar. Aí deixa eu fazer aqui os upgrades. Esse aqui. E Crusher! Finally! Eu preciso do Crusher. Cadê? Ai, ainda vai demorar um tempo. 50 e poucos minutos. Será que eu compro o Tarpit? Cadê? Era aqui. Botei tem Flame Heater. Não. Tarpit era aqui. Magnetic Tarpit, esse aqui. Explosion Treasure? Seria interessante. Acho que eu vou colocar esse aqui também. Cadê os ogros? Ah tá. Preciso comprar. Cadê a cantora? Cadê? Ah, cadê aquela menina? Cadê? Crusher. Ainda não tenho Crusher. Oh, maldição. Nossa, agora tá vindo bastante. Cadê? Ela tem que ficar aqui. E o resto fica aqui. Ressuscita eles, isso! Ampliar isso aqui. Preciso comprar o Crusher. Ah, agora sim. Tem Crusher. Vou colocar um em cima do outro aqui. Aê. Oh, não sabe que essas flechas aqui tiravam bastante. Upgrade. Vou fazer esse aqui, que melhora bastante o healing. Oh, vou comprar o Lich da próxima vez.
Você, fica aqui. Ah. Morreram? Sério que morreram? Vou comprar mais tropas. Tropas. Mais cobrinha. Vou comprar mais um, cadê? 150. Mais isso aqui. It's payday. Eu tenho que fazer mais caixa. Cadê o upgrade? Upgrade de caixa. More gold. Interesting. Mas esse aqui não. Armadilha, não. Tar pitch. Eu vou colocar um aqui. Outro aqui. Outro aqui. E outro aqui. Você outro fica. Ah, tá aqui. Fica aqui. Cadê outro? Ogro. Meu, não é pra farmar lá. O que mais que eu vou fazer de upgrade? Acho que eu vou fazer mais tropa. Upgrade, tropa. Quem é que eu vou pegar? Vou pegar mais um... Ogro. Você, vem. Tem um aqui. Tem outro aqui. E tem outro... Ah, tem outro aqui. Eu falei que ia fazer mais um fazedor de caixa. Ah, eu preciso desse aqui, meu. Cadê os malditos? Ó, tem que essas flechas estão tirando bastante. Aê! Tem esse aqui. Oh, morreram todos? Que beleza! Esse aqui... Dark Beach. Vou colocar aqui. Mais um desse aqui. Será que eu vou upar aqui a Thalia? Ah, agora sim. Acho que já consegui dar conta. Vou aumentar aqui. Não. Eu vou colocar o fogo aqui. O que que eu vou upar? Eu vou colocar aí. Ah, não. Lich? Acho que eu vou comprar um lich. O próximo vai ser lich, tá? Então eu vou pegar todo mundo aqui. Um aqui fica aqui, né? E o resto vai para... Vai, cadê meu portal? Ah, tá aqui. Aí vamos conquistar o... Evilness. Porque eu preciso bastante de Evilness.
Yeah! Vamos entrar aqui. O que, que eu vou fazer? Meu próximo upgrade vai ser... Vou comprar ela. Ah, esse aqui também é bom. Esse aqui também é bom. Vou comprar esse aqui. E o meteoro também seria bom. Comprar esse research também é bom. Ah. Tá, eu já fiz isso aqui. Um tá rodando aqui. O outro tem que estar rodando aqui. E cadê outro ogro? Ogro, vem cá. Outro ogro fica aqui. Aí deixa eu upar aqui. Cadê o Flame Thrower? Cadê? Spring Trap. Rotating Flamer. Payday. Cadê as flechas? As flechas, flechas, flechas. As flechas, vou colocar. Vamos! Aqui. Aqui. E aqui. E aqui. Nossa, esse Crusher é muito da hora. Vou colocar o Tar Pitch aqui. E esse negócio que sai embaixo. Eu acho que eu vou colocar esse aqui. Uma surpresinha. There are enemies in your dungeon. Uma surpresinha. Nossa! Cara, é muito louco isso aqui. Isso é muito louco. Ah, eu acho que nem preciso colocar heróis aqui. É muito louco, mano. E tá sugando aqui a energia deles. Eu vou upar aqui a cobrinha. O Vault Door. Não, Vault Door não. Spring Trap talvez. Eu comprei esse aqui, o Torture Chamber. Ah, esse aqui também é bom. Deixa eu fazer Torture Chamber. A sala da tortura. Será que eu vou ter que fazer mais frango? Vou fazer a sala do frango. Sala do relaxamento. Acho que a sala do relaxamento eu vou fazer aqui. Cadê? Sala do mana. E aqui eu vou ter que colocar os geradores de mana.
Vou ter que comprar aqueles dois imps. Deixa eu ampliar aqui, vai. Não, não. Não. There are enemies in your dungeon. Tá vindo menos aqui. Cadê a sala do Torture Chamber? Torture Chamber. É bem bizarro esse negócio, né? Vou ampliar mais um aqui. Qual vai ser meu próximo upgrade? Acho que eu vou upar tropas. Relax, perfeito. Esse aqui, Improve Mana Capacity. Vou fazer esse aqui. Torture Chamber. Tá, depois disso eu vou upar esse aqui, Meteoro. Tentacles, Mana Bomb. Cadê? Aqui tem o Barrier. Mana Shield. Ah, preciso de 100. É por isso que comprei esse aqui também, Ironhide. Ah, esse aqui também é bom, Arena. Vamos ver como é que tá. É. Eu ia comprar o Flame. Cadê? Flame. E é esse aqui, né? E um presentinho aqui. E um presentinho. Nossa! Nossa! Ó, essa daí é resistente, hein? Aê! Que da hora! Espera um pouco, deixa eu colocar um Tarp. Ó, Ironhide. Né? Eu vou pegar esse aqui. Ah, arena. Cadê? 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 Tarp. Ó, acho que eu vou pegar um Spring Trap. Né? Um desse aqui. Esse aqui é um presente de boas-vindas. Um Tar Pit. Ah, tô sem caixa. Tá, acho que já deu. Já deu pra brincar. Vou fazer. Um up aqui. Aqui eu pego de tropa. Tropa, eu vou pegar esse aqui. Lich. Aí deixa eu pegar todo mundo. O um eu vou deixar aqui. E o resto vai para. Para onde? Eu vou para cá. Eu vou lá pro meio. Eu vou atacar aqui o meio. Venha! Oh, água, água, água.
Venha, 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 venha. Sobe todo mundo. Oh, o que que esses malditos estavam fazendo aqui? There are enemies in your dungeon. Acho que consegue dar conta, meu. É sério, acho que... Ataca! The jubilant evil scouts had discovered something that looked suspiciously like a ritual site. Legend has it that one had to sacrifice a number of creatures to the tide in order to get something. Caracas, quantos caranguejos? Right. So, time to play Dungeon Creature. Everyone line up and prepare to drown by numbers. Ah, it says here that they have to be skeletons. You have to sacrifice skeletons to the tide. Oh, right. Okay. Everyone except the skeletons, get back to work. Droning has been cancelled for now. At least for everyone except the skeletons. Vamos aqui. Eu vou conquistar aqui. Ah, esqueci de comprar Mana Barrier. Mana Shield, Mana Barrier. Aê, conseguimos mais um aqui. Enemies have entered the dungeon. Eu tô de boas. Tô de boas. Será que aqui... Ah, não, não dá. Meu, tem que ir pra onde? Acho que tem que ir pra cá. Tem que vir pra cá. Vamos vir pra cá, primeiro. Eu vou soltar um... Cadê? Eu vou comprar o... Esse aqui. Ah, esse aqui. E mais... Ah, preço de 1000. Deixa eu usar o portal. Vamos voltar. Vamos ver como é que tá aqui. Ué, só sobrou um. Quem eu compro? Ogro. Já era. Comprei ogro. Ah, vou fazer o arena. Arena porque os caras ficam se atacando e consegue ganhar experiência, né? Então vou fazer aqui o arena. Cadê?
ampliar aqui a prisão. Aí o resto eu vou fazer arena. Arena um pouco maior, vai. There are enemies in your dungeon. Cadê a arena? Arena, arena. Agora a prisão aqui tá maior. Comporta mais gente. Aí tem que upar aqui, cadê? Automatic Trap. Aumenta 50%. Ó, tem dinheiro sobrando. Tô beautiful. Esse aqui. Cadê? Ó, aqui eles ficam praticando. Aí ganha experiência. Né? Então é uma coisa interessante. Aí o que mais? Eu acho que eu vou comprar esse aqui, o próximo. Eu já upei quase tudo. Ah, tropa. Deixa eu comprar esse aqui. Eu comprei o ogro. Tropa. Vou comprar mais um desse aqui. A minha próxima tropa vai ser esse aqui. Deixa eu ver aqui, eu vou colocar um. Cadê? Tar Pit. Vou colocar esse aqui, esse e mais esse. E cadê o Crusher? Tar Pit. E esse aqui, Lances. Não. Era esse aqui. Nossa! Matou um. O anão morre na próxima. Nossa, morreu. Meu, minha base tá segura. Não preciso ficar mais me preocupando. Acho que já fiz todos os upgrades. Vou comprar mais um de tropa. Mais um. Quem que eu compro próximo? É preciso farmar, né? Vou comprar um. Ai, caracas. Cadê os gárgulas? Os seus gárgulas. Você. E você. Vem pra cá. E vem farmar mana pra mim. Acho que eu vou ter que ampliar esse negócio. Isso! Isso! Ó, tá subindo aqui mana. Então, a única coisa ruim desse jogo
É que não é nada automático, você tem que ficar monitorando isso. E eu não sabia nada disso, né? Ah não, que besteira eu fiz! Não! Não, não, não! Que besteira eu fiz, você tá louco! Você tá louco! Meu, você abriu a porta pro inimigo! Vou fazer o seguinte, eu vou fechar aqui. Enemies have entered the dungeon. Aí eu vou. Cadê? Oh, eu fiz besteira. Você fez besteira. Nossa, olha a besteira que eu fiz aqui. Mata logo. Aê! Nossa, eu fiz besteira, meu. Cadê? Eu vou fechar aqui. Eu vou fechar. Cadê? Eu vou ampliar esse negócio de fazedor de mana. Aí aqui eu vou ampliar. Enemies have entered the dungeon. Vou ajudar eles aqui. Deixa eu pegar aqui os cadáver. Vem cá, minha. Fique aqui na prisão, vai. Agora sim eu torrei toda a grana. Eu preciso fazer mais cerveja. Será que se eu fazer upgrade de cerveja dá? Eu vou fazer esse aqui. E Healing Beer. Aí eu vou comprar o... esse aqui. Quanto ele custa? Deve custar uns 1000, né? 1000 de ouro. Não, já morreram? Ué? Nossa, deu quantas horas de gameplay? 1h20 e pouco. Ó, tá vindo mais inimigo. Cadê? Ô, você, trabalha aqui. Você, trabalha aqui. Você também, vem cá. Você vem extrair mana.
Cadê os inimigos? Já morreram? Ah, aí não tem graça. Ah, já deu. Cadê? Que upgrade que eu vou fazer? Enemies have entered the dungeon. Acho que vou fazer esse fazedor de cerveja aqui, hein? Cerveja, cervejaria. Vou fazer cervejaria aqui. Talvez ele tenha que fazer mais frango também. É que tá convertendo aqui um. Cadê? Tá bugando aqui o negócio. Tá convertendo aqui o inimigo aqui, tá torturando. Tô sem dinheiro. Ah, tô sem dinheiro. O que eles estão fazendo aqui, hein? Será que já morreram com fogo? Tá de brinques! Eu não sabia que fogo era tão forte assim. Meu, os caras não estão nem chegando perto aqui. Pá! Morreu! Beleza, então a base está bem segura, está bem tranquila. Cadê? Um vou deixar aqui para fazer as armadilhas. E o resto eu vou por baixo. Vamos já para cá. Ahá. Barrier. Yeah. Meteoro. Atacar. Barreira! Meteoro! Ah.
Ataca essa torre aqui. Eu tenho ogro aqui. Oh, não, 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 não. Ferrou, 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 ferrou. Barreira. Meteoro. Depois eu vou ter que dar uma recarregada aqui na... Barreira! Yeah! Beleza, venha, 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 vamos destruir esse acampamento pra parar de vir ataque. Ai, mas aí que tá, se para de vir ataque aí não vai ter mais graça o jogo. Vamos fazer o seguinte. Eu vou dar uma farmada aqui na... Cadê? Mais um desse. Aí eu vou comprar o... Esse aqui, é. Esse aqui. O fazedor de. É, vem farmar aqui. Para mim. Cadê o gerador de. Gerador de mana. Gerador de mana. É, esse aqui. Yeah! E a base aqui tá completa? Ó o mago, vai morrer! Pá! Cara, esse jogo é muito louco! Ai. Ai. Ué, por que não tá fazendo aqui o negócio, hã? Eles estão aqui coletando os cadáveres. Ou será que esse presentinho aqui tá matando todo mundo? Não tem como, velho. Os caras morrem antes de chegar aqui. Eu não sabia que esse presentinho era tão forte. Quer saber? Eu vou dar uma testada em todas as... Voltou. Ué, por que não dá? Wizard. Heater. Magnet eu já testei. Eu vi que é uma bosta. Manual trap. Vamos upar esse negócio, vai. Vamos ver o que tem. Oh, hit point por 50%. Increase damage 25%. Interesting. Esse aqui. Oh, esse aqui também parece ser legal. Cadê aquela outra menina lá? Cadê? Acho que a outra tá torturando aqui. Ah, não tem ninguém? Ah.
Isso, vai farmando aqui, vai. Você, isso. Vamos colocar mais um aqui só pra ficar engraçado. Ah, vamos dar uma variada, vamos dar uma Power Lunch, tá? Eu vou comprar esse aqui. Magnetic Trap, é. Rotating Flame Heater. Aqui tem um negócio de bola, bola de fogo, que amassa todo mundo, né? Mas eu não vi assim tanta graça. Eu poderia fazer aqui. Vou colocar todos aqui, armadilhas. Heater, eu não sei pra que serve. Spring Trap. It's payday. Esse aqui é uma bola que nem do Indiana Jones, né? Que amassa todo mundo. Mas ele não é automático, né? Acho que eu vou colocar esse aqui. Esse aqui também é manual. Sabe, tudo que é manual assim é... Não vou colocar. Manual não tem graça. Tem que ser automático. Eu vou colocar um desse. Esse. E esse. Tá bom. Ó. Quando tiver em cima, você tem que clicar com o mouse. Esse aqui bola também. Quando você vê que o inimigo tá vindo, você clica aqui em cima. Então, meu, pra mim assim tem que ser automático. Oh, já matou três aqui. Tem que ser automático. Pá! Que legal. Que mais quer fazer? Acho que já farmei aqui o máximo de... Então, vamos pegar aqui todo mundo. Vou deixar aqui fazendo armadilha. E o resto vem protocol. Vamos. A gente vai... Nossa, acho que vai dar umas 2 horas de gameplay, hein? Aí aqui vai começar a vir os caranguejos de novo, mas agora eu tô bem mais forte. Cara, eu tenho que fazer mais frango. Stuff either makes them blind and therefore turns them into zombies. I don't care. Chaos and destruction. But the local heroes were not quite as stupid as those elsewhere and suspected that something was wrong. A group immediately set out to protect the water. Damn environmentalists, what a bunch of pains in the neck. Deixa eu upar aqui a fazenda. Atingiu o máximo. Ah, eu não destruí esse aqui? Bom, eu tô forte. Vou pôr o seguinte, biblioteca. Aham, não dá. Stuff into there, so I guess that's it. It's not like it's an exact science. On to number 3.
Vou destruir esse aqui, o box deles. Cara, eu nem me atentei nisso. Yeah! Ah, tem que ampliar aqui a biblioteca. Ah, tá bom, não vou ampliar nada. Não dá pra destruir os navios? Não, não dá. Então vamos para a próxima área. Venha! Barreira! Yeah! Agora como fez pra chegar até aqui, hein? Yeah! Conseguimos! There are enemies in your dungeon. Ok, eu tô de boas. Preciso entender como é que eles estão morrendo aqui, ó. Já tá vindo 6, né? Eles já morrem desmaiados aqui, não tô entendendo. Ó, sério que ele tira tanto assim? É manual. Bola! Ué, não abre? Ah, porque tem um negócio. Ah! Oh, esse healer também é forte pra caramba! Que da hora! Mas beleza. Vamos pra cá, vamos pra cá. A gente tá quase terminando. Vamos invadir aqui. Opa, opa, opa. Opa, opa, opa. 4. Forte. Barreira. Yeah. Oh, tem um canhão aqui, hein? Como faço pra chegar aqui, pô? Não, não dá. Tem que destruir os caras. Vamos atacar, vamos atacar. Aê. Número 4, barreira. E meteoro. Thank you.
Barreira! Barreira! Mata esse negócio aqui. Beleza! Agora eu vou matar esse maldito aqui. Barreira! Morreu! Nessa! Que beleza! Eu perdi alguém aqui? Acho que eu vou dar uma voltada aqui. Dar uma farmada no... Você, vem pra cá. Vem farmar aqui, mana, pra mim. Seu inútil. Vem aqui, farma. Eu preciso fazer mais comida. Comida, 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 comida. Cadê? Comida, comida. Frango. Acho que eu vou ter que fazer mais uma biblioteca. Vou fazer uma pequena biblioteca aqui. Aí. Então, o próximo upgrade eu vou fazer para comprimir, né, as pesquisas. Vou melhorar o frango. Acho que tá bom, né? Vai ter que melhorar a cerveja. Acho que eu vou ter que fazer mais cerveja. Eu ia fazer uma sala da cerveja, que era aqui. Sala da cerveja. Ah! Vamos ampliar aqui. Sério que não dá pra mudar esse negócio? Ah. Não, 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 não. Ah. Já era. Dane-se, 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 dane-se. Tá, o que mais que eu ia fazer? Eu vou comprar. Upgrade. Mais um desse. Vou colocar tudo da Thalia.
que mais que eu vou comprar? O que mais que ia fazer? Guardar mais mana aqui. Ah, preciso fazer mais frango. Mas eu fiz o upgrade de frango. Frango, frango, frango. Ah. Bom, acho que embaçamos mesmo, então deixa eu... Um vou deixar aqui para fazer as armadilhas. E o resto vamos... atacar. I will destroy this land. Aí tá, tá acabando. Some shrimps seemed anything but enthusiastic about somebody hanging around their home and set out to do something about it. Agora tá fácil. Eu tenho dois titãs. Tem Ring of Fire. E o outro, qual é a habilidade dele? Ele acho que faz um stunt, alguma coisa assim. The last water supply had been contaminated. Excellent work. Oh, couple. Now that all the water supplies have been contaminated, the satisfied evil's army could move into the interior, towards the capital of the not quite so free cities, Alphaz. Huh? That was it for here? Didn't bring us anything at all, did it? I don't see any effects. Wait for it. Pipes and pumps carried the water into the not quite so free cities. That's where the effects would be felt. Oh, excellent. So what are we waiting for? I have to talk to Elric. I'm a little disgruntled that we haven't run into that idiot yet. Still not heard anything from your good side? Nothing. But she's about as useful as bunions anyway, right? Let's just hope she stays wherever she is. Aê, conseguimos! Eu fiz uns 10 minutos a mais, mas... é. Então é isso, espero que vocês gostem dessa gameplay. Deixe seu like, comente, compartilhe e se inscreva no canal. Valeu!